Quero pedir a vocês que divulguem essa mensagem na rede. Como todos sabem, estamos passando por a maior seca dos últimos tempos. E toda sequinha é culpa do Geraldo. Em toda a minha campanha, eu não prometi e nunca disse que era São Pedro. Agora é culpa do Geraldo. Vamos pedir a todos para parar de tomar banho todos os dias, lavar os pés uma vez, tá bom? E pedindo dessa forma, com os pés no chão, olho no futuro, a gente vai conseguir sair dessa. Muito obrigado e vamos seguir em frente com os pés sujos mesmo.